Sobre o seu que tal, diz como é que estão as coisas lá. Olha, eu sou morador de Belford Roxo e eu fico até muito contente em ver esse trabalho de vocês aí, para que possa incentivar bem a população, porque tem muitas pessoas ainda que são leigas em relação ao mosquito. Quando a gente fala em mosquito, eles ficam, ah, o mosquito está dentro, quem vai curar os outros, etc, etc. Que temos que curar somos nós mesmos. Nós, dentro da nossa casa, que temos que combater isso aqui. Porque se nós não pudermos combater isso aqui, como é que eu vou contar com você, vou contar com as autoridades competentes, que eles não vão adivinhar e não tem bola de cristal, que tem um dente dentro da minha casa. Ou na casa do meu vizinho, do lado esquerdo, direito, fundo, de frente. Então nós temos que incentivar cada vez mais isso para todos os moradores, para que eles façam essa campanha aqui e compartilhem. Assim como ele pega o celular aqui, vai compartilhar aqui o Big Brother, a novela, que é de certo, eles compartilham isso aqui, que é de mais interesse para a população. Isso mesmo. Muito obrigado, tá? Obrigado você. É que a gente tem que tomar conta da nossa saúde, a gente tem que atribuir aos outros. Tem que contar conosco, que estaremos aqui à inteira disposição. Muito obrigado, tá? Valeu. De não deixar resíduo de água, lixo em seus quintais. E o governo, nosso prefeito Vaguinho, tem feito uma boa melhoria, um bom trabalho, um bom desempenho no nosso município, mas não depende só da prefeitura. Nós também temos que fazer a nossa parte, entendeu? E fica a minha dica aí, agradeço a todo mundo, espero que vocês façam um belo trabalho, conto com a ajuda de todo mundo. Muito obrigado aí, um bom dia. Obrigado a você.